Hoje foi o seu batismo, te entregamos para Deus, para o Espírito Santo, que você possa caminhar na jornada do catolicismo com seu anjinho da guarda, sempre com seus padrinhos, seus avós, nós, seus pais, que te amamos muito. Hoje é um dia especial, sobretudo porque o Heitor está sendo batizado, né? Está nascendo Jesus. Para mim, mais especial ainda, porque eu estou rodeado da minha família, né? A família que Deus me deu. Para você, filho, queria te dizer que eu te amo muito, que eu vou estar sempre aqui com você e tudo que você precisar, até o dia que eu estiver aqui, você vai poder contar comigo. Eu te amo. Estou muito feliz de estar aqui, participando desse momento especial, sendo dindo do Heitor. Eu tenho certeza que esse momento vai ficar marcado e que vai ser o início de uma história linda de fé, de muita prosperidade e que a gente possa sempre estar junto para celebrar esses dias especiais junto a essa família linda e junto ao Heitor. Thay, Saulo, primeiramente, muito obrigada por ter me cedido essa honra de batizar o Heitor. Um beijo muito grande, eu amo vocês. Graças a Deus que a vida colocou a gente aí no mesmo caminho. Oi, Heitor, estou passando aqui para te desejar muitas felicidades, que você continue no caminho de Deus. Hoje foi o dia que eu batizado. Eu espero estar nessa trajetória com você. Beijo. Eu desejo para o Heitor todo o sucesso do mundo, tudo de bom que Deus possa dar, que eles vivam e tenham um futuro brilhante. A avó te deseja muita saúde, muita paz, tudo que você precisar pode contar comigo. Sempre estarei no último vagão te ajudando, igual falo com a sua mãe. Te amo.